Começar em instantes. Muito bem, estamos no ar. Boa tarde a todos. Hoje é sexta-feira, dia 3 de setembro, e é meu prazer dar boas-vindas a vocês ao colóquio do Departamento de Matemática. Hoje a palestrante é a professora Elizabeth, que aparece no canto superior da tela. Vocês estão vendo que a gente tem vários outros palestrantes também, né? O tema da palestra hoje é uma homenagem ao recentemente falecido professor Clóvis Gonzaga, do Departamento de Matemática aqui da UFSC, né? Ele já era professor aposentado. E todas as pessoas que estão participando da palestra hoje são Gonzaga, do Departamento de ex-alunos. Matemática aqui da UFSC. Sempre acontece, me perdoe. Todas as pessoas que estão participando aqui são ex-alunos do Gonzaga. Além da professora Elizabeth, que é da Universidade Federal do Paraná, a gente tem também embaixo dela o Hugo Lara, da UFSC de Blumenau. Deixa eu ver aqui quem mais agora, quem mais está pequenininha. Ah, embaixo de Hugo vem Diane, que é da Universidade Técnica Federal do Paraná, isso, né? UTFPR. Tecnológica, Tecnológica. E depois o Roger Belling, que nosso conhecido, que foi aluno de mestrado, né, aqui do Departamento de Matemática, depois fez doutorado no IMPA. Roger, eu me lembro bem dele, né? Foi para a Alemanha. E agora voltou, depois que voltou, trabalhou um pouquinho na UFSC de Santa Catarina, de Florianópolis. Não, já foi direto para Joinville, né, Roger? não, eu trabalhei como substituto em Florianópolis, aí trabalhei em Blumenau, né? Em Blumenau, exatamente, Isso exatamente. é. Eu tenho recordação de ter visto você aqui. Mas hoje em dia ele não está em nenhum desses lugares, hoje em dia ele está na Fundação Getúlio Vargas, no Rio de Janeiro. Então é isso, todos apresentados. Muito obrigado a todos por terem aceitado o convite. E eu deixo a palavra agora com vocês. O palco é de vocês. Muito obrigado. Olá, boa tarde a todas e todos. É com imenso prazer que a gente está aqui para falar um pouquinho do professor Clóvis César Gonzaga, uma referência mundial na área de otimização contínua. E vejo aqui também que está aqui nos acompanhando o professor Gilberto Souto, da UTFPR também, que foi aluno do professor Clóvis, a Gislaine Perissaro, que fez pós-doutorado pela UFSC, também com o professor Clóvis Gonzaga. Acabou de entrar também, vi aqui, boa tarde, do Rafael Casale, que também foi aluno aqui de mestrado do professor Clóvis. Então, a gente está com vários ex-alunos aqui do Clóvis, para a gente contar um pouquinho da história da vida e obra do professor Clóvis. É um grande prazer estar aqui também, porque a gente tem acompanhado assim o belo trabalho que o professor Antônio Leitão tem feito no colóquio de matemática da UFSC, que agora a gente está sabendo que o professor Eliezer Batista que vai assumir na sequência, e tem trazido assim grandes nomes, e então para a gente estar aqui é realmente um grande prazer. Nessa apresentação, a gente fez uma homenagem ao professor Clóvis César Gonzaga na segunda-feira, no Seminário Brasileiro de Otimização. Então, era uma comunidade que conhecia muito bem o Clóvis, tinha a presença de vários pesquisadores importantes, internacionais, nacionais, brasileiros e estrangeiros, com depoimentos assim marcantes. E hoje a gente vai contar, talvez, de uma maneira um pouco mais didática para quem não conheceu o professor Clóvis. Tá? Eu vou fazer uma apresentação, contando um pouco dessa vida e obra do Clóvis, daí depois eu passo a palavra para meus colegas que estão me acompanhando aqui, para dar os seus depoimentos e contar um pouquinho mais, coisas que eu até esqueci. O professor Clóvis, ele nasceu em Santa Catarina, nasceu em Lages, e na próxima segunda-feira ele completaria 77 anos. Seu pai, Ademar Gonzaga, e sua mãe, Carmen Gonzaga, e tinha um único irmão, um pouquinho mais velho que ele, Carlos Gonzaga. Então, aqui nessa foto está o Clóvis no colo da mãe, e o irmão dele, o Carlos, está com o avô, no colo do avô. O Clóvis, daí então, nasceu em Lages, depois cresceu em Joinville. Era um garoto, assim, um adolescente, um jovem, que sempre, sempre gostou muito de ler. Ouvia muita música, música clássicas, gostava muito de estar com os amigos também, e lia de Carlos Zéfiro, né, que era a cartilha aí dos garotos, e Camus, Nietzsche, Kafka. Então, e na verdade, isso, ele cresceu jovem lendo, mas a vida inteira foi sempre muito de
muita cultura. Então, era uma pessoa muito agradável da gente estar conversando, que sempre tinha, assim, um cara realmente muito intelectualizado, com muitas coisas para contar para a gente. Mas logo ele percebeu que a sua carreira seria científica. E foi para o ITA, fez engenharia eletrônica no ITA, e dessa época do ITA, é uma época que marcou muito a vida dele, ele sempre gostava de contar muitas histórias. E uma das histórias que ele contava era sobre o TCC dele, que foi sobre desfibriladores. Eu até coloquei uma imagem ali, né, e o que, que ele contava? Que para testar o desfibrilador que havia proposto, ele fez uma experiência, fizeram uma experiência dentro do Instituto de Cardiologia de São Paulo, ressuscitando um cachorro. E ele contava essa história, a gente lembra e tal, e agora, tentando fazer essas memórias dele, a gente foi atrás e encontramos no site do ITA o PDF do TCC dele de 1967. Eu tenho certeza que ele ficaria, assim, muito orgulhoso de ver e rever isso digitalizado. E aí a gente percebe que não era só uma história, não, estava aí documentado aí, no TCC. A COP, daí, na sequência, tem uma influência muito grande na vida do Clóvis, porque ele faz o mestrado, na COP, é contratado pela COP, onde ele fica como professor durante 25 anos, e faz o doutorado também na COP. Ele termina o doutorado em 1973. 73 foi um ano marcante para ele, por conta de que termina o doutorado e tem o casamento com a Tânia Regina Ávila Gonzaga. A Tânia também é de Santa Catarina, então os dois são catarinenses. E em 75, o Clóvis faz um pós-doutorado convidado pelo Pollack, na Universidade da Califórnia, em Berkeley. Em 1978, também é um momento bastante importante para a comunidade de matemática aplicada, e também a gente conseguiu resgatar isso, né, agora nessas memórias, é promovida a primeira reunião de matemática aplicada, promovida pela IBM, em 78, e aqui tem, até eu estou aqui com o texto, até do original, que aqui tem, dessa compilação do material com o Clóvis falando sobre busca de caminhos em grafos e aplicações, otimização em sistemas estocásticos pelo Milton Kellmanson e pelo Carlos Kubrusli, problemas de grande porte em programação matemática pelo professor Carlos Hume Jr., que também foi um grande companheiro do Clóvis em toda a sua trajetória, a otimização com critérios múltiplos do Gabriel Bitran. Então, essa é um momento histórico, né? E o professor Maculan conseguiu uma foto para a gente dessa reunião. Então, está aqui o professor Clóvis Gonzaga, o Carlos Umes, Nelson Maculan, que foi reitor da UFRJ, junto com grandes nomes da matemática aplicada, da área de otimização. George Dansky, de quem eu vou falar um pouquinho aqui durante a palestra. O Terry Rockefeller, que também é um grande nome na área. E Philip Wolff, entre outros, né? Para quem aqui é da área, diz assim, uau, é aquela foto que a gente olha assim e fica assim, realmente incrível. Então, os nossos ídolos aqui da área de otimização no Brasil, ainda garotos, jovens, né? E diante de grandes nomes. E aí também tem a fundação, né? O Clóvis está entre os sócios fundadores da SBMAC, da Sociedade Brasileira de Matemática Aplicada e Computacional. E ele, depois de alguns anos, né, em 95 a 97, no biênio de 95 a 97, o professor Clóvis foi segundo presidente da SBMAC na gestão do professor Martin Tigel. E o professor Marco Antônio Haupt estava como secretário-geral e que também faleceu recentemente. Então, foram duas grandes perdas aí que a gente tem, o professor Haupt e o professor Gonzaga. Aí, o professor Clóvis
volta para Berkeley. Então, nessa 1985 a 1986, passa como professor visitante em Berkeley, a convite do Pollack. E esse momento, esse período em Berkeley, foi realmente fundamental assim, na carreira do Clóvis. E para contar para vocês um pouquinho o que é essa, por que foi tão importante, eu vou usar slides do próprio Clóvis, falando sobre pontos interiores para problemas de programação linear. Para explicar a beleza do resultado, que a gente vai estar expondo aqui, eu vou ter que falar com vocês um pouquinho sobre complexidade. Então, pensa que você tem uma classe de problemas. Então, pode ser a classe de problemas convexos, a classe de problemas quadráticos, ou a classe de problemas lineares. Você tem um oráculo, que qual é a informação que você tem disponível sobre essa classe de problemas, pode ser só avaliação de função, avaliação de gradiente e tal. E você tem uma precisão epsilon que você precisa, né, ao resolver esse problema, você quer resolver com uma precisão epsilon. E essa precisão pode ser na norma do gradiente, ou na diferença do valor funcional, ou na norma da distância entre os pontos. Tá? E, dentro dessa classe, então, tendo essa classe de problemas, esse oráculo e essa precisão, a gente tem o que a gente chama um método de caixa preta, ou seja, a partir de um ponto inicial, você vai chamar o oráculo para ver que informação que você tem sobre aquele ponto, atualizar esse teu conjunto de informações, informações que você tem do passado com o que você acabou de obter, e, usando essa informação, você obtém um novo ponto, xk mais 1. E aí você vai gerando uma sequência de pontos que você espera que convirja com algum ponto de acumulação, que vá satisfazer aquele critério tal epsilon que você se propõe. Tá? Então, tendo essa... Então, você tem essa classe de problemas com esse oráculo, esse tal epsilon, tem um método de caixa preta, e diante disso, a gente vai definir o número de chamadas para que você vai chamar o oráculo, quantas chamadas você vai precisar do oráculo para resolver um problema desta classe, no pior caso. Então, para aquele... você tem que pensar no pior problema que você tem daquela classe, quantas chamadas você vai precisar para resolver aquele problema. E a complexidade que vai estar associada a essa classe de problemas vai ser a performance do melhor algoritmo que você tem. Então, você pode ter vários algoritmos para resolver aquela classe. O número de chamadas do oráculo para cada problema, né? E você vai pegar a complexidade dessa classe e a performance do melhor algoritmo possível que você tenha para resolver aquela classe. A performance numérica é o número de operações aritméticas. Tá? Então, vamos lá, vamos dar um exemplo. Centro de gravidade. A gente tem aqui um conjunto, que aqui na minha figura está representado por esse tetraedro, então tem um grande conjunto. E dentro desse conjunto, eu tenho uma pequena bola de raio epsilon e que eu vou precisar encontrar algum ponto dessa bolinha. Então, a classe de problemas é... isso, você está com um poliedro grande e dentro desse poliedro você tem uma pequena bolinha e você precisa encontrar algum ponto dessa bolinha. Tá? O que você tem de informação do oráculo? O oráculo é capaz de calcular o centro de gravidade desse poliedro. Tá? E vai te dar a informação de que você, cortando esse poliedro em dois volumes... de mesmo volume, você vai conseguir saber qual que você descarta, qual que não tem informação que não tem a informação que se precisa. Então, dado o poliedro, você tem calcula o centro de gravidade, você supõe que o teu oráculo fornece centro de gravidade e consegue propor um plano que corte o teu poliedro e você vai descartar a parte que não te interessa. Tá?
E o que a gente pode provar é de que, para essa classe de problemas, esse é o melhor algoritmo que eu consigo formar. Ou seja, que e ele consegue resolver, no pior caso, e a gente tem que pensar que N é o número de... o número de variáveis do problema, a dimensão do teu problema. Eu estou colocando aqui uma imagem R3, mas o teu problema está em Rn, tá? Então, N é a dimensão do problema. E a gente consegue mostrar que o número de iterações que você vai parar, que você vai encontrar um ponto da bolinha, é da ordem de N vezes logaritmo de 1 sobre epsilon. Então, da ordem de... Então, esse 2.25 que está multiplicando aqui, a gente já vai dizer, é da ordem de N logaritmo de 1 sobre epsilon. Tá? Então, só para repetir aqui, ó. Então, você tem você está com um poliedro, você vai fazer um corte nesse poliedro a partir do centro de gravidade, descarta o que não interessa e vai repetindo o processo, tá? E assim, sucessivamente. Então, a conclusão é que desse método, o número de iterações é da ordem de N, que é da dimensão do teu, da dimensão do teu problema, logaritmo de 1 sobre epsilon. E essa é a melhor performance possível para essa classe de problemas. Então, essa complexidade desse problema, dessa classe de problemas, é da ordem de N logaritmo de 1 sobre epsilon. Esse método, geralmente, não é fácil de aplicar, não. Porque é difícil de você calcular o centro de gravidade. Então, o que a gente vai trabalhar? Com formas mais simples. Então, em vez de você calcular o centro de gravidade do poliedro qualquer, a gente vai calcular centro de gravidade de elipsoides. Então, o que eu vou explicar para vocês agora é um método de elipsoides, que também vai ser útil para daqui a pouco. O método elipsoide, que devido a Shorn, Mirovsky, Yudin e Kashian, você começa com um elipsoide, com centro XK contendo essa bolinha de tal epsilon, que a gente vai querer encontrar um ponto dessa bolinha. O oráculo é o mesmo, que você consegue fazer os cortes. E você vai ter, então, vai pegando a metade. E só que, então, como você sabe calcular o centro de gravidade de um elipsoide, o que a gente vai construir? Vai construir o elipsoide de volume mínimo contido, essa metade do elipsoide que ficou. Esses slides, eu estou pegando o Clóvis. Clóvis passou um slide aí com muito texto, vem figura. Então, você está aqui com uma bola, no interior dessa bola aqui, tem essa bolinha aqui de raio epsilon, que eu vou querer, o nosso objetivo é encontrar um ponto dessa bolinha, encontrar ali. Então, o que a gente vai fazer? Corta na metade. Aí foi fácil. Agora, o método elipsoides vai ser o quê? Você está com essa metade, você vai construir o menor elipsoide possível, que contém essa figura. Contendo essa figura. Elipsoide, a gente já sabe fazer o corte, calcular o centro de gravidade e fazer o corte. E aí, você vai fazendo assim, sucessivamente. Então, você fez o corte, já passou o elipsoide em torno dele, agora você corta, e assim você sucessivamente. Então, aí você fez o corte, vai ter um outro elipsoide contendo esse, e assim vai fazendo os cortes. Até que você vai encontrando um ponto, até que você chegue num ponto daquela bolinha de raio epsilon. Tá? E assim. O método elipsoide é a performance do método. O cálculo de cada novo elipsoide precisa somente da ordem de n ao quadrado operações aritméticas. E a performance, no pior caso, que é o pior caso que a gente tem que sempre analisar, é da ordem de n ao quadrado logaritmo de 1 sobre epsilon, chamadas do oráculo. E da ordem de n à quarta
logaritmo de 1 sobre epsilon operações. Então, o número de iterações, na verdade, e aqui a gente pode ver, que é da ordem de n vezes maior que para o método do centro de gravidade. Só que o método do centro de gravidade era mais complicado de encontrar, de usar o método para ter, dar conta de como que você vai calcular esse centro de gravidade. Tá? Isso daqui, agora a gente vai aplicar ao problema de programação linear. Então, o que nós vamos fazer agora é aplicar o que a gente viu ao método de problema de programação linear. Um problema de programação linear eu posso definir como sendo minimizar CTX, então C é o vetor de custos, vezes, aqui então é como se fosse a somatória de C1X1 mais C2X2 mais C3X3, uma função linear, sujeito a X igual a B, funções todas, então M restrições de igualdade lineares, e tem uma caixa aí, que é o que eu estou sempre no octante positivo, x maior ou igual a zero. Uma solução viável no interior desse conjunto deve satisfazer a x igual a b e x maior que zero. Um dos métodos, um método assim, bastante famoso para resolver um problema de programação linear é o método simplex, que é devido a Danzig, que propôs esse método em 1948. Então, o Danzig é aquele que está lá naquela foto de 1978, basicamente no centro, assim, da foto. Ele propôs esse método que resolve muito bem os problemas, normalmente, na prática, ele funciona muito bem. E o que, que é essa imagem? É que quando você está com o conjunto viável de um problema de programação linear, é um poliedro. E o que, que a gente está querendo? Entre todos os vértices do poliedro, porque a gente sabe que a solução vai estar na fronteira desse poliedro, entre todos os vértices desse poliedro, a gente quer encontrar aquele de menor custo, o que tem o menor valor da função objetivo CTX. E o que foi mostrado é de que, anos mais tarde, de que a complexidade do método simplex é uma complexidade exponencial. Ou seja, foi exibido um exemplo em que o método simplex teria que olhando para cada um dos 2 elevado a n vértices para concluir qual é a solução. Ou seja, é um exemplo em que, embora o método funcione muito bem, foi dado um exemplo em que, no pior caso, ele poderia usar 2 elevado a n vértices, ter que visitar os 2 elevado a n vértices. Ou seja, tem uma complexidade, no pior caso, exponencial. Então, a classe de problemas de programação linear e o método simplex, que funciona muito bem na prática, tem uma complexidade exponencial. 48. Em 78, 30 anos depois, o Kashian aplica o método de elipsoides ao problema de programação linear e define para um problema com dados racionais um número L, que é o número de bits na entrada do teu problema. E usa como epsilon esse 2 elevado a menos L. E esse método proposto por Kashian, que é o método de elipsoides, ele mostra que a performance é de O N a quarta L cálculos. Então, que enquanto o método simplex tem uma complexidade exponencial, o Kashian propôs um método elipsoide e mostrou que a performance do algoritmo dele, no pior caso, é de O N a quarta L, ou seja, polinomial. Esse resultado saiu, tipo, New York Times, assim, sai primeira página, foi, assim, um acontecimento mesmo na época. Tá? E essa foto aqui, o Clóvis tirou essa foto em Asilomar, em 1990. Aqui está o Danzig e o Kashian. E daí foi no congresso, e o Clóvis ali fora viu que os dois estavam juntos e tal, que não se conheciam, apresentou um ao outro lá e tirou uma foto. E então o Danzig, responsável, né, que propôs o algoritmo simplex, e o Kashian, que propôs o método elipsoidal. Então, e os dois faleceram, assim, com uma diferença de
dos dois faleceram em 2005, né, sendo que o Kashan é bem mais jovem que o Dansky. Então, vamos lá. Mestre pontos interiores que a gente tem até agora. Surge Karmakar em 1984, que consegue, que propõe um método de pontos interiores projetivo e reduz aquela complexidade do algoritmo de Kashan de ON a quarta L para ON3.5L. E dois anos depois, o Henegar também consegue propor um algoritmo de trajetória central com a mesma complexidade que o do Karmakar. Então, foi reduzido de ON a quarta para ON3.5L. 1986, Clóvis estava em Berkeley, nessa época, e estava assim com uma intuição muito forte de que essa complexidade poderia ser reduzida. Então, de N a quarta foi reduzido para N a 3.5L, e o Clóvis estava com uma intuição muito, muito forte de que poderia reduzir esse limitante. Estava em Berkeley trabalhando muito arduamente para isso, aquela coisa assim que você acha que dá e vai e tal, e não tinha conseguido sucesso. Daí, num dezembro de 1986, estava meio chateado e tal, foi num restaurante chinês, e no restaurante chinês ele pegou um biscoito da sorte, e quando ele leu a frase do biscoitinho da sorte, era: você finalmente vai resolver um problema difícil que significa muito para você. O Clóvis não era nada supersticioso, nada, nada, nada supersticioso. Mas, diante de uma frase dessa, volta para o seu gabinete com força total. E, em poucos dias, ele obtém um algoritmo de trajetória central com complexidade ON ao cubo L. E esse limite não foi batido até hoje. É o melhor limite de complexidade que a gente tem para problemas de programação linear. Em 87, Clóvis e Vadian apresentam algoritmos de trajetória central com complexidade N ao cubo L, da ordem N ao cubo L, de forma independente. E o Clóvis realmente fica muito famoso com esse resultado, porque é um resultado importante não só, né, para toda a comunidade. Realmente foi assim, que o apresenta ao mundo, de fato. Então, o que é o problema de programação linear? Minimizar a CD. Então, o que eu vou fazer agora? Contar para vocês um pouquinho o que é esse algoritmo que o Clóvis propôs, que é o ON ao cubo L. Então, você tem o problema de programação linear, o conjunto viável, né, que é o conjunto dos X que satisfazem as restrições, né, a X igual a B, X maior igual a zero, e você tem uma função barreira logarítmica. E essa função barreira, que é como se você estivesse penalizando, se ele se aproxima da fronteira, é menos log de xi. E a função penalizada que você vai querer é uma combinação linear da tua função objetivo ctx com a função barreira. E você vai construindo um ponto da trajetória central como sendo para dado um alfa, você calcula o minimizador dessa função, obtém um ponto. Muda o alfa, você obtém um minimizador. Então, você vai seguindo uma trajetória central que deve convergir para uma solução do problema. O resultado do Clóvis é o seguinte: você define uma medida de distância e que, se você considere x mais o resultado do passo de Newton projetado a partir de x para minimizar essa função penalizada. Então, você tem um ponto x, obtém um ponto x mais, que é o passo de Newton projetado. E o que é a tese do teorema? Se a distância do x até a trajetória central for menor que 0.5,
a distância do novo ponto à trajetória é menor que 0,25. E a questão é o seguinte, que você vai conseguir pôr, aqui, lá no início, você tem um xk, que você está com um alfa k, e tem uma distância de 0,25. O novo ponto, que é o xk, que é o xk mais 1, para a trajetória com o novo alfa, menor que 0,25, para alfa dado dessa fórmula aqui. Ou seja, você tem uma fórmula para você atualizar esse parâmetro alfa aí, tá? E o que acontece é que o gap de dualidade é reduzido para o epsilon, que é 2 elevado a menos L, na ordem de raiz de NL iterações, ou seja, que é o resultado principal, N ao cubo L, operações aritméticas. Esses slides, eu falei para vocês, esses slides são do Clóvis, tem um teorema aqui, já tem dois seguidos com fórmulas, não dá. Vai para uma figura. E essa figura aparece, sim, no paper, que ele propõe o algoritmo de N ao cubo L. O que, que é esse teorema? Esse teorema, essa figura, está explicando o slide anterior. Está dizendo o seguinte, você tem um XK que tem uma distância menor que 0,25 aqui da trajetória central, essa aqui, menor que 0,25. Você muda o passo, você muda o alfa, está aqui, mudou o alfa, tem um X que... usado com esse alfa novo, e você está no XK, e você dá um passo de Newton, que obtém o XK mais 1. E isso daqui passa a ser 0,25. Então, deixa eu voltar aqui para vocês entenderem. Você tinha uma... com o novo passo, o passo de Newton vai ter uma distância... Se você estava com um ponto X, com uma distância do X alfa de 0,5, o passo de Newton vai reduzir para 0,25. Que é isso daqui, ó. Você estava com... E aqui também, ó. 0,25 e 0,25. Então, o que diz assim? Aqui é uma distância menor que 0,25. Você muda o alfa. E aí, você está com uma distância de 0,5. Você... agora, você dá o passo de Newton, que é o x mais, que é o xk mais 1. E você volta a ter uma distância menor que 0,25. E assim sucessivamente. E essa figura aqui, para explicar esse teorema, acaba sendo o símbolo, então, desse trabalho. Né? Então, o Clóvis, assim, com muita ironia, com muito bom humor, exibe o seu resultado através desses bichinhos. Esse trabalho é publicado em 1989. Não só, né? Eco aqui. Acho que o Hugo está com o microfone ligado. Isso, beleza. Obrigada. Então, a publicação desse resultado é aqui, um capítulo de um livro, na verdade, né, em 1989, que é um algoritmo para problemas de programação linear em O, N ao cubo L operações. Mesmo com todo esse sucesso e tal, e o convite que é feito para o Clóvis permanecer em Berkeley, Clóvis retorna ao Brasil, em 1987, concluindo como professor visitante em Berkeley, então ele foi convidado para continuar lá, ele volta para o Brasil e mantém a sua posição na COP, e ele sempre argumentava dizendo de que eu sou muito brasileiro, sou brasileiro para viver ser feliz fora do meu país. Então, o Clóvis sempre valorizou muito o fato de ser brasileiro e estar no seu país. Embora o Clóvis fosse um cidadão do mundo, gostasse muito de viajar, o para viver é o Brasil. E aí ele trabalha mais um tempo com problemas de programação linear, tem os passos grandes, e que com passos grandes pode ser que você tenha que fazer uma busca para você permanecer perto da trajetória central, ele ilustra os passos grandes com uma figura do Obelix. Depois, e essas são aquelas transparências da época que se fazia à mão, né? Pintava com canetinha e tal. Acho que muitos daqui talvez nem saibam o que é isso, né? E também depois ele faz os métodos adaptativos.
Ou seja, você vai colocando um target, vai colocando uma meta lá na frente e você tem que ir para alcançando aquela meta. E ele ilustra isso, então, com, né, o Don Quixote, que coloca ali na frente do cavalo a cenoura, e o cavalo vai andando sempre para conseguir atingir a cenoura, mas a cenoura vai andando para frente também, né? Então, é aquela coisa dos... Então, espero ter mostrado para vocês com isso de que, sempre através de um teorema, o Clóvis sempre procurou ilustrar isso de uma maneira muito bem-humorada. E nós, como orientandos, se a gente ia apresentar um seminário para o Clóvis e passava 5, 10 minutos sem mostrar uma figura, para aí. Cadê a figura? Cadê a figura? E se a gente estava meio sem voz, para nem saber qual era a figura que a gente tinha que fazer, ele ia para o quadro e fazia a figura, não é? E então tem um paper, assim, que daí é assim, o paper mais importante, talvez, da carreira, é um survey, né? Um survey de 58 páginas, que ele faz, fala sobre os métodos de trajetória central para problemas de programação linear. Tá? Como eu estou usando aqui os slides do Clóvis, eu acho que vocês podem ter percebido de que ele sempre procura ter um apelo bastante geométrico, né? Sempre procurando um apelo geométrico e cobrava isso de nós como alunos. Sempre procurando a maneira mais clara, mais concisa, mais limpa para demonstrar um resultado. E ele fazia isso para a gente assim, né? Tira o que está complicando. Você pega a essência, limpa toda a informação para daí você procurar perceber a essência do que está por trás do seu resultado. Sempre preparando as suas palestras com muito cuidado, ou seja, tirando tudo que, assim, tentando não exigir muito de quem está assistindo, né? Deixa o que é importante. Então, os detalhes, deixa para depois se a pessoa se interessar pelo artigo e tal, mas limpa as suas transparências. E o Clóvis sempre fez matemática de altíssima qualidade, sempre de uma maneira muito simples, de uma maneira muito elegante. O Clóvis, então, além de ter sido professor visitante em Berkeley, que é em 85, 87, que é um momento bastante importante, depois, em 92 a 93, ele passa um tempo no INRIA, na França, depois passa, na sequência, um tempo na Holanda, 1993 a 94, e... 95, então em 94 ele se aposenta da COP e vem para a UFSC. E quando o Clóvis vem para a UFSC aqui, ele fica 8 anos como professor, assim, ainda não como efetivo, como professor visitante, até mesmo como professor substituto, até que consegue uma posição como professor titular a partir de 2003. Quando ele vem, na época, em 95, ainda estava no prédio antigo. Ele tinha uma sala grande, em que, como ele estava assim, se aposentou da COP, vem para cá o Hugo, que está aqui com a gente, o Rômulo, que talvez está aqui nos assistindo, o Marco Menezes, a Marli Cardia, a Fernanda Raup, estavam todos para terminar, para defender a sua tese. Então, ele tinha uma sala grande que dividia com seus alunos. Então, a gente compartilhava ali o tempo aqui, né, já discutindo, já ia para a sala com seminário e tal e tal. E aí, quando é construído o prédio novo, e daí nessa distribuição do prédio novo, só ficou meio assim de dar uma sala tão grande para ele e tal, e aí o que, que ele acaba ficando? Ele fica com no primeiro andar, os alunos aí que estão aí assistindo, no primeiro andar, a última sala no lado esquerdo, era do professor Clóvis, que é bem pertinho da sala dos estudantes. Então, ele quis uma sala que ficasse perto dos estudantes, a gente ficava ali daí ao lado da sala dele, e a sala até, ele fez tanta questão de ficar perto dos estudantes, que essa mesa que ele tem aqui não cabia na sala, da nova sala, ele teve que cortar a mesa para a mesa poder entrar e ficar na largura da sala. E isso tudo porque ele realmente fazia muita questão de estar junto com seus alunos. A gente trabalhava assim, a gente passava assim, era todo mundo junto ali, trabalhando, discutindo, almoçar, discutindo juntos.
Então, resumindo um pouquinho, daí, assim, vou contar para vocês agora um pouquinho da história na UFSC, né? O trabalho de pesquisa do Clóvis, lá no início, ele trabalhou com otimização em grafos, na década de 70, ele até propôs um software usado para a Eletrobras, que foi usado pela Eletrobras durante muitos anos, o nome do software é Tânia, né, em homenagem ao grande amor da sua vida. Ele, o método de pontos interiores para problemas de programação linear, da década de 80 e 90, que eu contei para vocês. E aqui eu só vou enunciar, né, assim, ó, ele trabalhou com método lagrangiano aumentado, trabalhou com método de filtro para problemas de otimização restrita, método de complexidade de primeira ordem, e agora, nos últimos anos, a gente estava trabalhando juntos num projeto Lynx, que é de problema, ele voltou esse olhar para a parte de engenharia, e a gente estava num projeto financiado pela Copel, junto com os institutos LACTEC e envolvido também a UFPR. Então, todos esses temas novos aqui já são na época que ele tá na UFSC. Aqui tem os coautores, e eu coloquei os coautores na ordem cronológica de publicação do artigo. E os três primeiros são da época que ele estava na UFRJ, e os outros, a partir do Bonans, todos esses novos aqui, são da época que ele já está na UFSC. Ou seja, no início da carreira, ele publicava muito sozinho, ele tinha muitos papers sozinho. E aí, a partir daqui, ele começa a se dividir mais com seus alunos, né? Então, tem o Hugo que está aqui, a Fernanda Halp, eu, né? E assim, vão tendo assim, e os últimos aqui de baixo são do projeto Lynx, tá? Tem também a Juana, que está aqui com a gente, que foi a última aluna de mestrado dele, a Diane também está aqui conosco, o Roger está aqui também, tá? E, então, aqui são os coautores, tá? Aqui são os 15 alunos de doutorado que tiveram a honra e o prazer de serem orientados pelo Clóvis. Aqui estão, em 98, tem a Marli Cardia, Fernanda Halpe, Rômulo Castilho, Hugo Lara e o Marco Antônio Menezes, são os alunos que, então, estavam nessa transição deles da COP e que terminaram pela COP, mas com o Clóvis já aqui na Federal de Santa Catarina, e o Mattioli e eu, que fomos os dois últimos alunos, eu sou a filha caçula, que é de quando ele já está na UFSC e a gente acaba fazendo o doutorado pela engenharia de produção, eu com a tutela de tese com a Sorbonne. Mas é dessa época já dele na UFSC. E aqui eu trouxe que a Érica, que é a secretária do programa de pós-graduação de vocês, me ajudou a, né, confirmar que são os alunos que o Clóvis orientou no mestrado na UFSC. Né, então, que eu comentei com vocês, o Rafael Casal, que está por aqui, o Roger Belli, que está aqui, vai falar com vocês um pouquinho, a Diane também vai falar com vocês, o Gilberto e a Juana estão aqui no chat também, dando seus depoimentos. E eu não lembro se eu conheci a Ana Maria, mas eu lembro que eu conheci o Márcio Vilela e a Consuelo. Então, são os irmãos aí que a gente está sempre em contato, porque o ponto dessa relação próxima que o Clóvis tinha com seus alunos, fazia com que a relação ficasse próxima entre seus alunos também. E aqui tem algumas, então, o Clóvis foi coordenador do programa de pós-graduação, né, na UFSC, em dois biênios, 2006-2008 e 2008-2010. E aqui tem algumas fotos aí, né, que é lá na sala, acho que é a sala 302, que vocês chamam, né, a minha defesa de doutorado foi lá, enquanto tela de tese com a Sorbonne, foi ali. Aqui tem a defesa da Juana, da Diane. Ah, e aqui, olhando, o Clóvis, sim, gostava de trabalhar trabalhava com os rapazes, mas também gostava de trabalhar com as meninas. E aqui, eu acho que está aqui é o Juliano Ben Francisco, né, que é professor de vocês aí, aqui está a Melissa, que está agora numa carreira independente, né, perdemos a Elizabeth. Pois é, a Elizabeth parou de falar, não sei se ela parou de falar, mas ela parou de transmitir, enfim. Foi organizado em Florianópolis, ainda no prédio. Voltou, Elizabeth. Oi. Oi.
Tinha caído. Só um pouquinho aí. Tinha caído? Voltou? Isso. É, voltou. Tá, obrigada, obrigada. Então, aqui, o Clóvis organiza, a gente está, assim, o Clóvis e seus alunos organizam, então, o Workshop Brasileiro de Otimização Contínua, o primeiro foi em 1997, ainda no prédio antigo, e o ano que vem a gente está fazendo bodas de prata aí, dos workshops. E quatro deles foram em Florianópolis, sendo que 2004 foi comemorado 60 anos do Clóvis e 2014 os 70 anos do Clóvis. E aqui o Rafael, que está aqui também no chat, está... era aluno de mestrado, eu ajudou pra caramba na organização do evento. O Clóvis recebeu vários prêmios, né? Ele é membro da Academia Brasileira de Ciências desde 97, foi comendador da Ordem Nacional do Mérito Científico, né, em 2002, membro do AS em 2003, Science Fellow em 2009, Grand Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico em 2010, recebe um prêmio da iForce em 2013, a Informs, que é o prêmio Cassian, em 2014. E claro que um prêmio, quando você recebe, também depende muito assim, das mãos de quem que você o recebe. Então, o Clóvis ficou muito orgulhoso de estar recebendo o prêmio de Grand Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico em 2010, das mãos do então presidente Lula. Acho que parou mais uma vez, né? Acho que sim. É, aparentemente, a gente está com um pequeno problema aqui com a Elizabeth. Vamos ver se volta espontaneamente. Vamos esperar um bocadinho. Enquanto isso, chegar nos comentários aqui, olha, eu posso colocar na tela, Gilberto mandou vários. Isso a Elizabeth falou também. Tem mais um aqui do Gilberto. Me parece que a situação da Elizabeth piorou, porque agora desapareceu a imagem dela e também os slides. Então, vou escrever para ela, ver se ela retorna. Pois é, enquanto isso, vamos enrolando a audiência aqui. Chegou um comentário do William também. Histórias do processo de programação do Tânia. Dá muita risada da Kombi. Uma Kombi. Uma história antiga essa. Eita. Parece que a história da Kombi é de domínio público. Essa história da Kombi é famosa. Ele era da época que programava, ele falava pra gente dos cartões, coisas que a gente nem imagina, né? E essa é a Kombi que carregava esses cartões. Ora, veja. Mattioli que está aqui também. A Gislaine e Mattioli, vocês estão com o link aqui para participar da reunião, se vocês quiserem entrar e fazer algum comentário, fiquem à vontade, viu? Agora a própria Elizabeth. Sim, caiu. Mas eu não tenho o número dela, não tenho como ligar. Eu estou aqui no WhatsApp e eu ligo para ela. Tá bom. Talvez a gente possa aproveitar o tempo para a audiência não ficar aí parada. Vocês querem começar a falar alguma coisa vocês mesmos? Afinal, vocês não vieram aqui só para... Opa! Eu posso falar. Voltou. Caiu, né? Caiu, voltou. E aí, qual o slide que parou? Foi depois da Kombi. Deixa eu compartilhar de volta, acho que é a tela, né? Tem. Um pouquinho depois de você estar ali com o Rafael Casale e com o Clóvis ali em 2004, no Clóvis Fest. Ah, então acho que só faltou esse daqui. Isso? Isso. Estava ele com o Lula, exatamente. Vamos lá. Então tá, então o Clóvis recebeu vários prêmios, né, membro da Academia Brasileira de Ciências desde 97, fundador da Ordem Nacional do Mérito Científico em 2002, membro da TUOS em 2003, Science Fellow em 2009, Grand Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico em 2010, IFOR 2013, Informs, o prêmio Cassian, né, que vocês hoje já estão sabendo quem que é o Cassian, 2014, e claro que você receber um prêmio depende muito de quem que você recebe, das mãos de quem que você recebe esse prêmio. O Clóvis ficou muito orgulhoso de ter recebido o prêmio, né, recebido
da Gran Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico, em 2010, das mãos do então presidente Lula. O Clóvis estava morando, né, em Jurerê, e essa questão dele virem para Florianópolis é justamente porque tanto a Tânia como o Clóvis eram de Santa Catarina, a família da Tânia é em Santa Catarina, em Florianópolis. E aqui, um bom tempo em Jurerê, o Clóvis é um momento que a gente está, os alunos dele, a gente está lá, que o Clóvis gostava muito de receber seus alunos na sua casa, e o Rômulo, na época, falou de a gente cada um mostrar seus talentos, e o Clóvis foi lá e pegou seus malabares, né, ele tinha muito bom nos malabares. E aqui é a placa do carro dele, que é uma homenagem à função barreira modificada, né? Então, essa já é uma brincadeira aí com a própria matemática dele. Eu quero dar espaço aí para o pessoal falar e contar um pouquinho mais sobre o Clóvis. Colaboraram nessa apresentação a Tânia Gonzaga, esposa, e o Carlos Gonzaga, o irmão, com várias das fotos. Celina Figueiredo, com a imagem de dois professores da UFRJ, alunos que a gente não tinha conseguido. Nelson Maculã, com a foto histórica de 78. Claudelet Marechal, embora não estivesse no evento, ele que conseguiu decifrar muitos dos nomes do que está lá. Aos estudantes do Clóvis, que eu não quis colocar o nome de todo mundo aqui, porque cada um colaborou de uma certa maneira, mas todos colaboraram. A Cláudia Sagatizabam, que é a professora que está com vínculo atualmente na Unicamp, que é muito amiga do casal e tal, e que assim, ajudou muito na preparação desses slides, inclusive de segunda-feira. Maria Cristina de Meira Poli Artigas, uma amiga minha de infância, que me ajudou muito nas montagens, fez até o biscoito da sorte, foi ela que fez para mim. E a Érica Flores, a secretária aqui do programa, que conseguiu algumas informações assim, relevantes aqui para a apresentação de hoje. Tá? E o próprio Clóvis, né, aquele que os slides técnicos são dele, e aqui tem, eu coloquei um canalzinho do YouTube, talvez alguém possa colocar daí na o Pedro, que eu vi que está aí, ele sabe bem o link que tem, da apresentação do Clóvis, que é uma apresentação de 15 minutos, quando ele recebe o prêmio do Prêmio Caixa. Então, dele mesmo explicando a importância do trabalho dele. Tá? E aí está o nosso amigo e orientador que nos ensinou muito, o professor Clóvis Gonzaga, que é um excelente matemático e engenheiro, né, que sempre soube aproveitar muitos prazeres da vida, sempre com muito bom humor. É daquele orientador, daquele amigo, que sempre dizia assim, não, tudo vai dar certo, relaxa, tudo vai dar certo. É isso. Então a gente fica aí agora, abre espaço para os meus colegas se pronunciarem, contarem, e vendo aqui o chat, né, e eu paro o compartilhamento. Tá bom, Elizabeth, muito obrigado. Eu não sei como é que vocês querem se organizar. Enquanto você caiu, a gente colocou vários comentários aqui. Começou com o Gilberto, né, repetindo algo que você já tinha dito durante a tua fala. Contou também uma história de uma coruja. Essa coruja não sabia. Isso passou despercebido. Muitas coisas. Justamente, ele sempre, assim, tinha muita, muita história para contar, e sempre com muita ironia, com muito carinho mesmo. Então, o Gilberto Necloc, aqui. O William Velasco, que terminou doutorado recentemente conosco lá na UFPR, mas foi aluno aqui da UFSC, e ele contou que ele foi aluno do professor Clóvis, junto com a Ruana, na época da Ruana. E ele estava sempre contando várias histórias do processo da programação do Tânia, que é do começo da carreira dele, né? E dava muita risada da Kombi, que buscava os códigos. E a Juliana está dizendo que também lembra dessa história da Kombi. Então, tem muita história aqui contando aí. Ok, Mattioli. Muito bom. A Mattioli fala também da Kombi. Kombi para levar cartões perfurados, olha só. Por conta assim, a questão da época que você pensa anos atrás era de que a gente tinha
os cartões, então toda cada linha de programação era um cartão. Você tinha aquela pilha de cartões, assim, e precisava de uma Kombi para transportar os cartões perfurados. O pessoal daqui não faz nem ideia do que seja isso, né? Daí você tem uma falha no teu código, você tem que levar todo os cartões de novo. Eu peguei na época de faculdade já, que tem esses negócios de... ainda era cartões perfurados. Sim, Esses cartões tinham que estar na ordem. Imagina se... Exatamente, na ordem. Cartões vai, cai no chão, pega... Imagina. É um drama que o pessoal de hoje em dia não conhece, né? As pessoas não consegue nem imaginar isso. As caixas de sapatos cheias de cartão que tinham que ser mantidos na ordem exata. E eram perfurados, né? Tinha uma máquina perfuradora dos cartões. É isso que ele contava. Outros tempos, eram outros tempos. É. E a Ruana aqui, que foi a última aluna dele de mestrado aqui na UFSC, em 2015, ela defendeu. Ela foi muito grata pelo acolhimento do Clóvis, pela oportunidade de conhecê-lo e de ser tido uma aluna. O aprendizado foi grande, não só na matemática, sua humildade e o maior ensinamento. O professor Gilberto Souto também fez o mestrado aqui na UFSC e está querendo ouvir o Roger aí. Diz que está querendo... Roger, diz que é a tua vez de falar agora. Posso falar primeiro? Pode, claro. Primeiras damas. Vai lá, Diane. Por motivo logístico. Tá com o microfone ligado aqui? Tá. A gente está te ouvindo, sim. Ah, então tá ok. Então, queria agradecer ao professor Antônio pelo convite. É uma honra e até uma emoção a gente poder participar de uma homenagem a alguém que foi tão importante nas nossas trajetórias profissionais, e muito além disso, eu acho que ter a sorte, né, de ter encontrado o Clóvis mudou o rumo das nossas vidas, né, por conta das nossas trajetórias profissionais que se modificaram. Né. Eu conheci o Clóvis, na verdade, eu ouvi falar dele quando eu comecei o mestrado na UFSC, né, e estava interessada pela área, e já ouvia falar do brilhantismo dele, estava um pouco, né, para não dizer muito, insegura em conversar com ele. Até porque eu não fiz a graduação na UFSC, eu fiz a graduação numa universidade privada no interior, não tinha, digamos, uma bagagem que eu considerava adequada para seguir no mestrado, né, até por conta disso eu fiz um nivelamento na UFSC antes de entrar no mestrado, que era um programa que tinha, não sei se ainda existe na UFSC, né, e estava, assim, muito insegura em conversar com ele. E aí eu lembro que estava na sala lá dos alunos de pós-graduação e uma colega, que a Elizabeth conhece bem, que é a maior, falou, mas por que você não vai conversar com ele? Ele é um cara bacana. E eu, será que eu vou? Será que eu não vou? E aí bati lá na época, comunicação por e-mail não era, né? Então, quanto é agora, bati na sala dele, que era ali do lado. E de cara veio aquela pessoa maravilhosa, doce, acolhedora, e que recebeu de braços abertos, né? Sem nenhum preconceito pela minha graduação, sem nenhum nada, né? E falei que estava interessada na área, já orientou a fazer algumas disciplinas, e começamos logo em seguida a trabalhar, né? E ele, eu estava interessada em algumas coisas de otimização, mas ele estava afim de reestudar coisas do doutorado dele. Então, eu tive... Na verdade, ele queria fazer algumas aplicações com os algoritmos de grafos que ele estudou no doutorado. Então, eu tive o privilégio de me basear nas questões teóricas do meu mestrado a partir da tese dele. Né? E ele é um cara assim que sempre queria fazer matemática se divertindo. Então, no meu mestrado, eu estudei com ele aplicações do algoritmo à estrela, mas um probleminha de quebra-cabeça, que ele adorava, né? Adorava essa relação de matemática e diversão. Né? E o Clóvis, então, era uma pessoa, assim, acolhedora, né? Ele fazia você se sentir bem, ele nunca desmerecia alguma dúvida sua, né? Ele sempre falava que não existia dúvida, né, banal, e vários ensinamentos dele como professor, assim, eu levo para a minha vida, né?
ele foi um matemático, um cara da otimização super reconhecido, isso qualquer pessoa pode ter acesso, mas as coisas do cotidiano que ele ensinou, assim, é um privilégio, né, que a gente vai carregar para o resto da vida. E eu tinha anotado algumas coisas para falar que eu fui lembrando, e a Elizabeth foi falando, e eu fui lembrando de mais coisas. Então, coisas que me marcaram, assim, muito na minha vida. Ele sempre falava que não importa quantos anos você dê a mesma disciplina, a aula tem que ser preparada, né? Então, era muito comum, a gente tinha as primeiras aulas de programação linear, as aulas de programação eram no início da tarde, né? Era comum, antes da aula começar, você chegar na sala dele e ele estar reescrevendo, mais uma vez, as notas de aula dele, né? E ele gostava de reescrever as notas dele, ele deixava lá na xerocadora, né, para a gente pegar as cópias, para a gente ter acesso às notas de aula dele. Então, nós temos o privilégio de ter a apostila, né, com as notas de aula dele, que ele fazia assim com todo carinho e todo, né, era muito carinho envolvido na preparação das aulas, né? E ele fazia questão de a gente ter as notas de aula para chegar na aula e prestar atenção, né, e não deixar de prestar atenção para copiar. E era tudo muito, muito bem preparado, né? Muito bem preparado. E eu lembro que uma das coisas que ele falava, quando queria fazer quando ele se aposentar, era escrever um livro, né? Só que ele nunca se aposentou. Ele nunca parou. Mas ele tinha esse sonho, na verdade, de escrever um livro com, né? Mas eu acho que as notas dele, assim, são um presente para a vida, né? E algo que eu lembro muito bem das aulas dele é que ele fazia questão de... Ele não tinha preguiça, né? Ou sei lá qual a palavra mais adequada, de explicar várias vezes a mesma coisa. E tinha algo que talvez os meus colegas lembrem agora dele falando, que ele chamava dos teoremões, né? Ele falava, esse é um teoremão, a gente tem que entender muito bem. Então, a gente acabou hoje a aula com ele, a aula que vem a gente vai demonstrar de novo, porque é muito importante que vocês entendam todas as sutilezas da demonstração. Então, ele tinha esse termo, né? Quando o teorema era um super teorema, era o teoremão. E era assim que ele gostava de que você entendesse. Então, a gente ia para a aula dele nunca era desperdiçada, né? Você sempre ia para a aula, você sempre aprendia algo novo, né? Isso assim é muito marcante, né? Ele, a forma, a preocupação que ele tinha que a gente realmente entendesse, né? E algo, assim, que acho que todos os alunos lembram dele, era o cuidado com o giz, né? Ele fazia questão de ter um bom giz. Alguns foram presenteados com caixinhas de giz dele, eu guardo com maior carinho a caixinha de giz que eu ganhei dele. E era um giz, assim, que os colegas com certeza vão lembrar também da... como ele chamava atenção, porque a gente não podia quebrar o giz, né? Era um giz muito bom, um giz firme, e a gente... ele gostava que a gente fosse para o quadro, para a gente também expressar, né? Principalmente quando a gente falava que entendia, ele falava, então desenha, e a gente ia para o quadro, né, para tentar desenhar, e ele falava, mas não, quebra o giz. E aquela caixinha de giz dele durava muito tempo, né? E são coisas, assim, muito particulares, mas que refletem todo o cuidado que ele tinha, toda a preocupação, né, com a aula. E eu acho que com ele, né, eu aprendi a me apropriar e orgulhar de ser também, né, bom professor, a importância de ser um bom professor e o quanto isso pode fazer diferença na vida de tantas pessoas, né? E a gente, como professor, né, pode modificar a vida das pessoas, e o Clóvis, ele mudou muito a nossa, né, e por todo esse carinho e essa preocupação que ele tinha, né, e assim, eu sou eternamente grata por todos esses ensinamentos que ele tinha, que ele deu pra gente, né, e é um cara que estava sempre disposto a colaborar, independente se ele apareceu ou não, né, tanto que ele foi meu orientador de doutorado, eu acho que toda a parte teórica, eu depois fui fazer doutorado na USP. E outra coisa que foi muito importante é que ele indicou a pessoa que ia trabalhar comigo, na verdade, o Carlos Umes, que é uma pessoa muito importante também na vida dele, eles fizeram um mestrado junto no Rio, né?
E eu acabei trabalhando no doutorado com orientando do Carlos. Mas o Clóvis, né, quando eu estava a fim de ir para a USP fazer doutorado, ele falou, vai lá e conversa com o Carlos, que o Carlos vai cuidar bem de você. Né? E ele tinha essa preocupação de a gente trabalhar com pessoas que cuidassem da gente. Né? Ele entendia a necessidade disso. Né? O quanto isso era importante, o quanto a vida de estudante, né, não é trivial. Então, ele sempre gostava, né, de dar essas orientações e encaminhamentos para a gente se relacionar com pessoas bacanas. E aí, no meu doutorado, eu trabalhei com... Na verdade, não oficialmente, não aparece como meu orientador nem como meu coordenador, mas praticamente toda a parte teórica eu desenvolvi com ele, com a Elizabeth. Então, a gente se reunia direto, Curitiba, Florianópolis. Lembro muito bem, no feriado de 7 de setembro, que a gente passou o feriado inteiro na casa dele, na Elizabeth, trabalhando em cima do artigo. E era isso, ele abria as portas da casa dele para a gente. Né? Para a gente, vai ter que trabalhar no feriado? Mas vamos trabalhar com qualidade. Ele ia lá, a Tânia preparava uma comida gostosa para a gente. Então, esse aspecto humano do Clóvis é algo assim... que faltam palavras, né, e que a gente, assim, é privilegiado de ter podido estar com ele, né, e, enfim, eu acho que é isso, eu queria deixar registrado o quanto a gente ter a oportunidade de ter trabalhado com alguém tão humano, fez da gente, assim, pessoas diferentes e que são ensinamentos que a gente vai levar para o resto da vida. E obrigado por estar aqui, poder falar isso, deixar registrado isso. Obrigada. Posso falar? Obrigado você, Gianni. Fica à vontade, Hugo. Vamos lá. Tá, então, vamos dar contar algumas historinhas aqui, contextualizado na história, né? Porque a minha história particular começa em 92, 93, que estava fazendo um trabalho de mestrado em algoritmo de pontos interiores, orientado por um que foi estudante de Clóvis Gonzaga, lá na Venezuela, em Barquisimeto. E lá naquela época estava observando, o pesquisador era aquela efervescência dos algoritmos de pontos interiores que estava começando, apenas tinha 10 anos de ter feito o trabalho Carmarcar, estava muito recente toda a efervescência do que significava algoritmos de pontos interiores, que, bem falado pela Elizabeth, foi muito importante, foi até saíram algumas resenhas na New York Times, em importantes periódicos. E então, era aquela época que nós decidimos ter algoritmos de pontos interiores na pesquisa. E então observávamos aquelas bibliografias dos artigos onde estavam todas as pessoas importantes, Renegar, Cashian, Ian Yuyi, estava Mike Todd, estava Clóvis Gonzaga, etc., etc. E de pronto chegou a história de que, bom, eu vou trabalhar com Clóvis lá no Rio de Janeiro. Que maravilha, estava alucinado, muito. Era uma sensação muito estranha, porque era tipo aqueles heróis da gente, né, que estavam muito longe, muito distante da realidade. Mas a história está sendo falada dessa forma, porque quando, no momento que vamos ter contato com Clóvis, aquela distância que a gente achava que tinha com o semideus que faz aquela pesquisa toda maravilhosa e importante, bom, na verdade, não tem distância. Ele fazia questão de que nós estivéssemos muito próximo dele. Então, na época, nós, eu e Rômulo, que entrou agora na sala, bem-vindo, Rômulo, nós fomos para Rio de Janeiro fazer doutorado, mas Clóvis estava se mudando. Pô, eu vou para Florianópolis.
Florianópolis, onde fica isso? Não sei, mas eu vou também, eu vou com ele. E nós pegamos todo o planejamento que tínhamos para fazer doutorado em Rio de Janeiro, foi mudado para fazer doutorado em Florianópolis. E fomos parte dessa história da chegada do Clóvis na universidade. Por sinal, eu não me apresentei, mas eu sou professor da UFSC Blumenau, igual como Rômulo também está na UFSC Joinville. E parece que, bom, foi destino, né? Nós vamos ficar por aqui em Santa Catarina, que nos trouxe Clóvis. Trouxe Clóvis com sua história. Mas um detalhe que queria compartilhar com vocês, nós aprendemos muitas coisas com Clóvis, você já tem sido dito aqui, a pesquisa, a grande cuidado que ele tinha com elaborado a comunicação de pesquisa, em pesquisa que ele tinha, a gente foi aprendendo coisas, ficavam na cabeça coisas importantes, como que, bom, você tem que fazer um desenho, se você não consegue fazer um desenho que não entendeu ainda. Então, por trás daquele desenho que ele pedia para a gente, estava um ensinamento. Você tem que entender a matemática bem, você tem que saber o que está falando, você tem que entender direitinho todos os conceitos, todas as funções, a profundidade. Depois de entender a profundidade, é que você é um bom professor. Você vai conseguir comunicar aos seus estudantes o que está sendo, o que deve ser comunicado. Então, esses ensinos, essa maneira de enfrentar uma carreira toda, porque a gente estava sendo formado para ser professor, ela fica para toda a vida e é através da convivência com Clóvis que a gente consegue, que essa é uma das coisas mais importantes que o Clóvis deu para a gente, e acho que está sendo repetido em todos os depoimentos anteriores. Queria falar que é um grande privilégio ter tido a Clóvis como orientador e uma honra conseguir participar desta homenagem. E eu e minha esposa, minha família, ficamos muito chocados, muito consternados pelo falecimento do Clóvis e queríamos compartilhar nossas condolências com todos nós. Bom, para não me estender, é isso o meu depoimento. Muito obrigado, Hugo. Então, enquanto você falava, chegou aqui na sala o Rômulo. Enfim, Rômulo, seja bem-vindo. Rômulo também é ex-aluno de Clóvis. Então, eu queria explicar para a audiência. Primeiro, eu contactei a Elizabeth, e a Elizabeth me deu uma lista enorme de nomes e e-mails, e eu convidei muitos que aceitaram, mas a gente tem uma limitação técnica na sala, só podem entrar 6 pessoas ao mesmo tempo. Então, eu sugeri para eles que a gente fizesse em ritmo de revezamento. As outras pessoas que entraram em contato comigo e que têm o link para entrar na sala, se assim quiserem, por favor, me contactem aqui. Pode ser pelo próprio chat aqui da palestra, que a gente vai dar um jeito de se espremer aqui na sala e dar oportunidade para todos participarem. É, porque, por exemplo, eu já falei, daí já dá uma vez para outras pessoas. Sim, exatamente. Isso ainda também. Exatamente. Então, tá bom. Quem quer vir a seguir... Posso falar? Claro, por favor, Roger. Professor Leitão, eu gostaria de agradecê-lo, né, por essa iniciativa. É muito emocionante aqui, né, esse momento. A Elizabeth, ela já nos emocionou na segunda-feira, que a gente fez aí uma homenagem, tinha 100 pessoas ali assistindo a apresentação da Elizabeth, o pessoal chorou, o Hugo chorou, o Rômulo Castilho também emocionou todo mundo, né? E, bem, eu me sinto em casa nesse momento, eu vejo que tem ex-professores meus aí na nossa audiência, tem o professor Eliezer, deu aula de análise para mim, o professor Leitão deu aula de análise funcional, por pouco que eu não vou para geometria diferencial com o professor Celso Doria, né? Que eu sempre também eu tinha essa característica de gostar das coisas mais geométricas, né? E aí quando eu comecei o mestrado em Florianópolis, eu tinha a ideia de
Bem, eu escutei geometria diferencial, o próprio nome já tinha geometria, né? Aí eu cogitei ir para a área de geometria diferencial, mas então acabei fazendo um curso com o Clóvis de programação linear e foi muito bacana. Eu já o conhecia do final da graduação, que eu fiz um curso de cálculo numérico com ele. E foi muito bacana, né? E esse apelo geométrico que ele sempre teve, que todo mundo fica falando de novo, que as coisas deveriam ser desenhadas, né? Deu muito certo e o professor Clóvis, ele foi um orientador incrível, né? E apesar de eu não ter ido para geometria diferencial, no fim das contas, o meu doutorado no INPA, o meu resultado principal foi um resultado de geometria diferencial. Né? E o professor Clóvis estava na banca, né? Ele gostou muito da tese, ele tratava a gente com muito carinho, né? E depois me encaminhou para um pós-doutorado, isso eu tenho certeza que foi bem importante ter uma carta de recomendação dele para ir para Stanford, isso foi em 2012, e lá eu participava às segundas-feiras de um almoço em homenagem ao professor Golub, que muitos já devem ter escutado falar por conta do livro dele, né, do Golub, de Matrix Computations, alguma coisa assim, isso, né? E um ex-aluno dele de doutorado, ele celebrava toda semana a vida do Golub, gostava tanto do orientador, e eu acho que o que ele falou do Golub na época, eu me lembro bem até hoje, cabe muito bem para o Clóvis, né? O Michael Saunders, um sujeito muito importante, né, da área de numérica, ele disse, né, falou em inglês, there are basically two ways of spreading light. Você tem basicamente duas maneiras de espalhar luz. A primeira delas é sendo uma vela e a segunda é sendo um espelho. Ali disse, o Golub, ele conseguia ser as duas coisas. E com Clóvis é a mesma coisa. Então, o que significa isso, né? A vela é a questão da pesquisa. Ele criou o conhecimento. Ele tem esses papers que são famosíssimos. Todo mundo conhece esses papers, esses resultados, né? Lá em Stanford, eu tinha um colega, ele era pós-doc da Dinamarca. Ele disse, claro que eu conheço o Clóvis, né? Super famoso, um sujeito de 30 anos na época. Ele sabia quem era o Clóvis, né? Então, o Clóvis, ele criava conhecimento, ele criou pesquisa, colocou o Brasil ali, né, no topo da otimização, mas ele também era um espelho, ele refletia a luz, no sentido que o que ele sabia, ele refletia para os seus alunos, né, essas coisas que a Diane estava falando, né, e de uma maneira, assim, sempre muito humana. Ele falava dos teoremões, né, Diane, mas os teoremões, eles eram bacaninhas, eles não eram bacanões, eles eram bacaninhas, né. E a questão do giz e muitas outras memórias, né, eu tenho dele, e foi com imenso prazer que em 2014 eu fiz uma homenagem no Clóvis Fest, foi muito bacana, num restaurante em Jurerê. O nome do discurso era The Black Box Optimization of Clóvis Gonzaga, em que eu tinha vários itens dentro de uma caixa preta, e a Elizabeth, ela ia mostrando para as pessoas do restaurante os objetos, né, o giz, né, e quem quiser saber mais coisas do Clóvis, tem o professor Paulo, né, ele está fazendo um memorial, eu posso passar o link, ou de repente a Elizabeth passa o link aqui no nosso chat, para que todos saibam, né? E tem nomes, assim, de muito pesados, pessoal da nata da otimização, dando seus depoimentos ali, é muito bacana. Eu fico feliz também de estar com os meus colegas, eu vejo que meus colegas aqui são todos, né, pessoas fenomenais, que se importam com os outros, que trabalham bem em matemática, o Gilberto, a Ruana eu também conheci, o Rafael Casale, que está no chat, Hugo, né, poxa, é muito bacana, né, hoje já não estou mais tão chorão que nem na segunda-feira, mas a gente está, assim, vai lembrando cada vez com mais carinho das coisas que o Clóvis trouxe para as nossas vidas, né? Uma das coisas que eu falei naquela homenagem do Clóvis Fest foi de como o Clóvis, ele definia a matemática. Ele tinha uma definição que todo mundo pode ter acesso agora, que é um quadro do Vermeer. O quadro dele era
A Moça do Brinco de Pérola. É um quadro bem famoso. Ali dizia, ó, esse quadro aqui é a matemática, é a perfeição. E a coisa mais importante em matemática é para nós o teorema, né? E ela tem o brinco em destaque no quadro. E ele dizia, ó, isso é o teorema. É muito bonito. Outra coisa marcante, digamos, em termos acadêmicos, que ele falou para mim, é que o bom pesquisador, ele não vai atrás daquelas árvores que tem um fruto ali sobrando. Todo mundo já foi colher lá os frutos e você vai lá e cata o último que está no galho lá bem em cima. Não. Os pesquisadores bons, eles têm que ir atrás de árvores que têm muitos frutos, né? E, bem, são muitos ensinamentos, muitas histórias. Ele participou recentemente comigo em uma banca. Eu tive contato com ele durante todos esses anos, né? Desde a minha defesa de doutorado, que foi em 2006. E agora, pouco antes do falecimento dele, eu abri uma champanhe que ele me deu no meu casamento. Não deveria ter demorado tanto. Ele sempre dizia, não espera tanto, toma isso logo. Ele deu os copos também, né? Porque ele dizia, você tem que tomar de copos bons. E isso é uma característica muito forte também do Clóvis, né? De saber curtir o momento. Ele teve esse sucesso, teve a fama, demonstrou coisas difíceis, coisas importantes, mas também curtiu isso. Isso é um aprendizado que a gente também tem que ter. É, você tem a sua tese, doutorado, tem essa vitória e tem que conseguir também curtir isso, né? Ele gostava das coisas boas da vida. Ele dizia que tinha poucas coisas na vida melhores do que demonstrar um teorema e tomar um bom vinho depois. Então, são muitas coisas que eu poderia dizer aqui, né? Dei uma olhada no quadro do Vermeer, para vocês entenderem como o Clóvis, ele via a matemática. Eu agradeço eternamente tudo que ele fez por mim. E abraço a todos, obrigado por essa oportunidade, né? Muito bem, muito obrigado, Roger. A Jenny me escreveu aqui, ela teve que sair. Mas prosseguimos. Rômulo chegou por último. Quer falar alguma coisa aqui para a gente? O Rômulo não ensaiou, né? Porque ele já chegou no meio da palestra, os outros ensaiaram. Enfim, saíram em vantagem. Você está com o microfone desligado, Rômulo. Posso? Pronto. Bom, boa tarde a todos. Um prazer para mim ver tantas pessoas já conhecidas, compartilhando, e somos irmãos praticamente de família por orientador, não? Comum. Bom, eu poderia dizer, o Clóvis para mim foi uma pessoa que marcou praticamente minha forma de estudar mesmo, né? A gente, mesmo já um pouco já formado na área de matemática, na verdade, eu, minha forma de estudar, a forma de encarar as coisas em matemática foram totalmente diferentes depois de conhecer a Clóvis, né? Eu conheci a Clóvis através de um filho dele, de Ángel Sánchez, um venezuelano que fez doutorado com ele, e conheci ele na Venezuela, ele orientou minha tese de mestrado, e me falou do Clóvis lá na UFRJ, eu fui com o Hugo a fazer o doutorado, conhecimos a Clóvis já finalizando as disciplinas, e Clóvis foi a... Depois se aposentou e foi aí a Florianópolis, e onde vai a galinha, vai os pintinhos. Nós fomos lá. E me lembro muito bem lá naquele prédio um pouco antigo, não sei se ainda funciona, do CFM, né? Que estava meio caindo depois, quando cada vez que chovia. A gente tinha uma sala do lado, e aí eram nossos seminários inicialmente, né? Participamos três alunos de doutorado inicialmente. Quando chegamos aí, era o Hugo, o Marco, eu. Depois se incorporou a Elizabeth, Macioli, alguns alunos de mestrado, me lembro, Esperança, acho que era de Peru, e Casale. Né? Aí, bom, a gente trabalhava em um seminário, com nossa forma de trabalho, eu gostava muito, a gente se reunia numa sala e a gente, Clóvis dava para nós papers, 2 dias antes para a gente expor, e
E a gente tinha que se virar, mesmo que tenha conteúdos novos ou não, a gente tinha que fazer as exposições. E o marcante que todo mundo já sabe, Chloe fala, tem que fazer desenho, desenho de coisas, desenho, desenho. E a gente, isso para nós, para mim, era, no início era um pouco difícil, né? Hoje em dia, praticamente marca tudo o que eu faço. Quando possível, né? Eu sei que muitas pessoas na matemática têm uma intuição geométrica, tem outro que tem muita intuição algébrica. Eu admiro também a intuição algébrica, que eu não tenho essa intuição algébrica, mas sei pessoas que têm muita intuição algébrica. Eu aprendi mais que tudo a intuição geométrica, né? Graças ao blog. E, bom, aí aprendimos muitas coisas, a forma de estudar, a forma de encarar as coisas. Eu, no início dos seminários, interrompia muito a Chloe, mas aprendi que eu não devia interromper ele, porque quando eu ficava pensativo numa coisa, aí eu tinha que deixar mesmo que terminasse, porque quando ele deixava de voltar de novo, chegava com uma ideia, né? Eu aprendi isso depois, eu interrompia muito ele. Mas, poxa, eu aprendi, finalmente aprendi. E Chloe, bom, ele tinha sua pessoa, ele era muito amigo, né? Ele sabia como tratar a gente, né? Mas ele também tinha seu gênio, né? Tem seu gênio, ninguém falou do gênio dele, mas tem um gênio também. Eu me lembro depois quando a gente passou, a gente começou depois no prédio novo da matemática, né? A gente esteve no terceiro andar, uma vez soou o telefone do Clóvis, aí eu peguei ele só para ver, só curiosidade, assim, na ligação, ninguém na sala, aí chegou o Clóvis e me informou aquela, que eu fazia com o telefone, aí, mas foi um momento único, né? Nunca vi assim Clóvis um pouco melhor. Ele tinha sua personalidade, mas aprendi muitas coisas com ele, com o Clóvis, né? Não somente a parte formativa na matemática, a parte pessoal também, me deu muitos conselhos, a gente falava de coisas fora da matemática e aprendi muitas coisas. A gente brincava também, teve uma oportunidade de lá em Jurerê, ele tinha sua casa em Coquer e depois a gente compartilhou ele em Jurerê. Aquela foto que colocou Elizabeth com as... Que lá, não sei como chama, né? Então, jogou até ping-pong, tênis de mesa. Eu sim queria ganhar dele, né? Nenhum de nós ganhou dele no tênis. Não. Não. A gente queria ganhar dele, só levava o de Chloe e nesse momento era como para ganhar dele, né? A gente não conseguiu. E depois ele nos levou a pescar, né? Pescar na praia, lembra, Hugo? Ele nos levou a primeira vez que eu peguei uma carne de pescar, né? Primeira vez e única, nunca mais fiz isso. Foi uma experiência bonita, né? Coisas pessoais com que eu teve com o próprio. A gente teve a oportunidade de levar ele para Venezuela. Ele esteve em Venezuela, na cidade onde nós moramos uma vez. Ele foi congresso numa cidade de Valência e a gente conseguiu arrumar as coisas para que ele fosse a um participante. E aí também tivemos, ele deu suas palestras, foi conhecido lá. Ele gostava da boa cozinha. Aí nós levamos a ele a dois restaurantes que ele não gostou muito. O terceiro dia ele falou, hoje vou convidar vocês. E nos levou para um restaurante de comida espanhola. Na minha cidade, ele não gostou para os lugares... que a gente levou ele, né? Ele gostava bem da comida boa. Isso é um aspecto da sua personalidade que todo mundo conhece, né? Mas, enfim, eu me lembro muito de Clóvis, eu não tenho muito, mas eu me lembro muito dele. Não sei porquê, sempre ele está em algum momento aqui em casa, com minha família, conheceu ele, minha filha, quando eu falei que ele faleceu, falou, como? Morreu Clóvis, tal? Puxa, foi uma coisa assim meio... que tocou a gente, né? E, bom, só queria passar isso, que Chloe foi uma pessoa muito importante em minha vida, na vida acadêmica, na vida pessoal também, conheço muitas coisas, raciocínio, as coisas que me comentou, né? Abuso que a gente fazia, que a gente faz também, na comida na época eu era vegano, agora não sou mais, né? Mas ele brincava comigo também, e ele me ensinava, né? Como tu uma vez a gente comia num restaurante lá no segundo andar, e a gente algumas vezes almoçava, e eu era vegano na época.
Ele falava, Rômulo, tu não comes carne, mas tu sempre tá, eu gostava de chocolate. Tu comes uma barra total de chocolate que tu tá fazendo então, né? Era coisa para refletir, que ele me falava. E assim, muitas coisas. Então, era essa minha experiência aí. Espero que possamos lembrar sempre a Clóvis por as coisas boas que ele sempre fez. E espero que nós sigamos nos reunindo no congresso, assim, né, compartilhar, né? É isso. Obrigado. Obrigada, Rômulo, também. Obrigada, Rômulo, também por ter falado e tal. Acho que a gente realmente se sente irmãos. Eu acho que essa proximidade que a gente sente um com o outro é por conta de como o Clóvis sempre tratou a gente como família, né? E eu acho que a gente podia encerrar por aqui. E eu acho que a mensagem que a gente deixa é que nós aqui, como professores, orientadores, da responsabilidade que a gente tem diante dos nossos alunos, né? Que a gente consiga transmitir toda essa matemática e essa lição de vida que a gente tem com o Clóvis passar também para os nossos alunos. Sim, tem toda a razão, Elizabeth. Muito bem, eu queria agradecer a vocês todos, né, pela disposição em colaborar aqui com o colóquio nessa homenagem que a gente está fazendo ao professor Clóvis, né? Eu convivi muitos anos com ele aqui no departamento e percebi, apesar de um pouco distante, percebi o quanto que ele movimentou a vida do departamento de matemática, né? Então, algumas pessoas, é claro, todos movimentam, né, a vida do departamento de certa forma, mas algumas pessoas contribuíram mais nessa direção, né? Não só por serem famosos, terem publicado, provado teoremas famosos, mas também por terem conseguido interagir bastante com os alunos, manter uma linha de pesquisa e estudo aqui dentro do departamento. E eu me lembro recentemente de duas pessoas, o Clóvis e o Rui Exel, né, que são pessoas que foram ícones aqui no departamento, representantes de suas áreas, e conseguiram regimentar um grande número de alunos, e sempre muito cuidadosos, enfim, pessoas que, mesmo depois de aposentados, né, continuaram fazendo muito pelo... O Rui, no caso, continua fazendo muito pelo departamento, né? E eu convidei vocês, a gente teve, né, recentemente a notícia do falecimento do Clóvis, inclusive essa semana não devíamos estar tendo palestra nenhuma, essa é uma palestra extra, né, do colóquio, nós estamos na nossa semana de pausa. Eu acho importante, o motivo é que eu acho importante que os alunos atualmente tenham consciência das pessoas que passam e passaram aqui pelo departamento, né, e do quanto que elas moveram o departamento, né. Você vê o Clóvis, no tempo que o departamento ficava naquele galpão de madeira, né, que chovia, ficava tudo alagado, mesmo assim, ele tinha competência de arregimentar um grupo de alunos e motivar eles e manter um grupo, um colóquio, um seminário, né, vivo, ativo, e depois essas pessoas todas se tornaram excelentes profissionais. Estão aí vocês trabalhando em grandes universidades Brasil afora, né? Isso é realmente, acho que é uma mensagem muito importante que tem que ficar para os nossos alunos. Eu acho que essa lembrança tem que ser preservada, né? Eu acho que meu espírito maior ao chamar vocês para dar essa palestra aqui para os nossos alunos da pós-graduação foi justamente para manter viva, né, a lembrança de uma pessoa que foi tão especial aqui para o departamento, para os alunos, enfim, durante um período que não foi pequeno, né? Depois que ele se aposentou da COP, ele ainda passou uma década aqui em Florianópolis, mais ou menos, né? Então, é isso. Muito obrigado a todos, mais uma vez, por ter aceitado o convite, tá? Foi um prazer ter podido estar aqui para assistir de perto esses depoimentos de vocês. E, com isso, eu me despeço da audiência por hoje e me despeço também do colóquio. Como a Elizabeth falou no começo, né? Essa é a minha última aparição aqui como coordenador. Então, foi um grande prazer ter coordenado o colóquio aqui durante pouco mais de 2 anos, né? E desejo tudo de bom para o futuro do colóquio, que ele continue sendo, como vocês disseram aí, né, as palavras do Clóvis, que ele continue sendo um momento de diversão para os alunos, para eles se divertirem com a matemática. Matemática não é só labuta, a matemática também é prazer, é momento de diversão para a gente ter momentos agradáveis pensando em ideias, né? É isso. Então, gente, muito obrigado, um abraço a todos e também ao Clóvis. Muito obrigado por tudo. Abraço aí. Um grande abraço. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Um abração para todos.